vamos para a capital do Brasil, não necessariamente Brasília, mas vocês não estão entendendo. Vamos para Sampa, ouvindo Sampa no Alckmin. Já ouviu essa música? Humberto Gessinger, Engenheiros do Havaí, a melhor banda do mundo, velho. Eu percebo que você gosta bastante do Engenheiro do Havaí, né? Vamos falar de esporte, já pensando no Paysandu, ver as novidades do Leão, e já com... Alessandro, quando viu a camisa, já desconfiou. Mas é isso. Coutinho, agora a gente, como torcedor do Sport, precisa levantar a moral que a gente vai precisar dos gols dele. Rapaz, eu fiquei sem acreditar. Eu ia até perturbar, mas você, antes da minha perturbação, você já se perturbou aí, perturbou a torcida. Eu ia dizer, rapaz, aquele inho ali, o inho, né? Coutinho, é de Coutinho? E é, né? Tu ganhaste dela essa camisa ou tu compraste e botaste o nome do teu ídolo? Coutinho. Não, isso aqui foi uma das camisas que o Mariano Souza entregou para o consulado. Inclusive, eu vou vender o jabá aqui, viu, Alessandro? Aproveitar toda a sua audiência. É uma das camisas que a gente sempre faz o bolão pré-jogo. Quem acertar o placar e quem fez o gol concorre à camisa, por exemplo, essa aqui de Gustavo Coutinho, que a gente faz lá no canal da Leões de Sampa. Essa vai e ser aí... para quando? Essa vai ser para quando? Que aí rapaz, não joga. Ela tá bem calhada, viu? A gente tá sempre apostando, mas é. Mas eu tenho fé que vai sair. Saiu uma camisa nesse último que foi o gol 10 mil. Nosso amigo Vitor Freitas, lá de Santos, acertou. E a gente vai entregar uma camisa do Sport Oficial para ele. E no pré-jogo a gente vai abrir o bolão também para você acertar aí. Quem sabe? Já pensou você desfilando nas ruas de Recife com a camisa de Gustavo Coutinho? Vai. Tá na moda. E além dele, para você ver as camisas que a gente tem aqui, além dele ainda tem a de Alisson Cassiano e a de Fabinho. Só vem uma pedrada. Vamos deixar de ser. Eu é que vou para lá, para a coletiva, para tudo, levo um pau dos cabadeiros, tudo, né, junta todo mundo, um só eu tá revido, mas uns três, quatro desses aí é correr, velho. Brincadeira à parte. É até bom a gente pintar esse papo aqui do Gustavo Coutinho, que não estava na pauta do dia hoje, mas é bom assim. Cara, a gente está brincando, mas vamos falar do momento. Inclusive, eu quero ouvir tua opinião a respeito daquilo ali. Não é engenharia de obra pronta, não, porque eu já tinha uma ideia também, e, porra, e não tinha para quê. Inclusive, eu tenho motivos, inclusive, eu venho dizendo aqui, por exemplo, sou ser humano, eu poderia pegar alguns. Por exemplo, ele deu entrevista que não foi nem comigo, para 5 pessoas ao vivo. Ele só falou com 4, uma sobrou. Eu poderia agora, tá vendo? Para... Não, não vou fazer isso. Foi uma falha dele, estava no dia ruim de repente, ou coisa que o Vale que eu tenho. Sempre dou chance para as pessoas, como às vezes também. Eu estou no dia ruim, depois, pô, desculpa aí, Vale, eu exagerei, enfim, tem uns probleminhas aí que não é desculpa, mas a gente está passivo disso aqui. Mas eu tenho mil situações que eu poderia colocar aqui dele e não vou. Não vou, primeiro, que é um ser humano. Segundo, peitou mesmo, foi lá e vou bater. A questão de assumir, né? Não, eu vou lá. O risco grande, é verdade. Mas ele, enquanto, eu vou assumir. Porque se não bate, é o que você estava dizendo aqui nos bastidores antes de começar. Se não bate, bate outro, pede Coutinho, ó. Se omitiu. Coutinho, se omitiu, isso é um cagão. Aí começava. Em vez de dizer que nem Chaveiro tá botando para arrombar nele. Chaveiro tá dizendo que é fase de corno, azar de corno e de rapariga. Deus me livre, Maria, de fofoca. Se não for só de corno, ainda tem de rapariga. Eu não sei que azar é esse de corno e nem sei o que é azar de rapariga. Corno eu nunca fui e eu sou homem, não sou rapariga. Então eu não sei como traduzir isso pro torcedor do esporte. Mas, porra, brincadeira. Claro que ele está brincando também. É um ativo do clube. E, nesse sentido, velho, tem que apoiar. Por sorte, aspas, eu diria, ou por azar. Porque poderia se recuperar contra o Paysandu. Não é, Valfrido? O que tu acha dessa situação, do que eu falei, do que você falou? E numa geral, como é que a gente pode refletir essa situação do Gustavo Coutinho? Vou buscar minha aliança, senão a mulher vê, vai dizer, tá solteiro, é? Ah, é o tempo que tu aí fala também. Senão eu me lasco. Vamos se embora. Do primeiro ao quinto. Eu te...
Tu sair e deixar a cadeira vazia aí para eu falar é lasca. Vamos embora. Vamos lá. Sobre Coutinho, pessoal. A questão... Eu acabei o jogo, como todo mundo, revoltado. Quando o Lucas Lima estava com a bola, eu sabia que o Lucas Lima não ia bater. A gente conversou no consulado, que normalmente agora tem essa prática do jogador ficar com a bola para os jogadores adversários pressionarem um jogador e outro bate. E aí, lá no consulado, inclusive, eu já falei, Coutinho vai bater. Mas, não, não sei o quê. Não, Coutinho vai bater porque ele é o batedor oficial. E até esse pênalti, ele tinha 100% de aproveitamento. E, inclusive, ele bateu o pênalti como ele sempre bateu. Deslocou o goleiro, ficou com o lado livre para bater, deu azar da bola bater na trave. E aí é a má fase. Quando existe a má fase, acontece esse tipo de coisa e acabou não entrando. Ele entrou mal, ele entrou em outra rotação no jogo, diferente, por exemplo, de Wellington Silva, que entrou e jogou muito bem. Das duas vezes que vem entrando no segundo tempo, jogou bem. E Coutinho está nessa má fase. Passada a raiva e a noite sem dormir que eu passei, eu comecei a pensar, rapaz, nós temos dois atacantes, que são as apostas do Sport para a gente subir para a Série A. Zé Roberto, Coutinho. Zé Roberto já demonstrou fisicamente que não aguenta os 90 minutos. Ele tem uma queda de rendimento quando ele precisa jogar os 90 minutos. Ele é o titular, vai continuar sendo, mas precisa de uma sombra. Coutinho é esse jogador finalizador. Inclusive, até hoje, ele é o artilheiro do Sport no ano. Ô, Valfredo, então, me permita para você também refletir também em cima disso aqui. Eu coloquei uma pergunta. Eu entendo que é a questão do cansaço, que ele não aguenta, já está assim. Mas que tal a gente ter um cara que não está numa fase boa e a gente ter um cara que está numa fase excelente, que é o Zé Roberto? Dentro desse contexto que você falou da parte física dele, eu estava vendo, claro que eu não concordo com tudo. O Diego Souza tem um link, de vez em quando aparece para mim. Pô, o futebol mudou muito, cara. Atacante marca zagueiro, que tem que isso, fulano marca, o volante tem que isso. Enfim, as posições mudadas, né, com aquelas características principais que a gente sabe, mas que não deixam de ser marcadores, tem que marcar, não é isso que eu quero dizer. Mas que tal deixar um pouquinho o Zé Roberto mais à vontade para não estar nesse tipo de marcação? Um cara mais realmente fixado lá, orientar ele, porque ele se economiza, vai trabalhando o físico durante o campeonato, claro, reta final agora, mas só no raciocínio macro, e a gente tem um atacante até o final. Porque necessariamente esse atacante não precisa descer para marcar aquela correria, aquela velocidade. Se ele fizer um gol por partida, ele está pago pela partida. Ele vai continuar... Entendeu o que eu estou dizendo? Então, Isso tudo bem, Alessandro. Pode até acontecer, mas veja, nós precisamos de outro. Isso é um fato. Até porque, dentre os pendurados do Sport, Zé Roberto é um deles, que pode levar o cartão amarelo e ficar suspenso da próxima partida. Então, nós precisamos, eu tô aqui falando sobre Coutinho, porque nós precisamos, como torcedor, como um canal que tem muitas visualizações aqui, agora mesmo nós estamos quase 200 pessoas assistindo, nessa manhã de sexta-feira, de formar e colocar a consciência do torcedor do Sport que nós precisamos desse jogador. Diferente de Wagner Love ano passado, que desrespeitou o torcedor do Sport num momento até de luto de Dona Maria, Coutinho não fez isso. Ele tem algumas questões que ele poderia evitar. Que eu disse, por exemplo, ri depois que a gente perdeu, abraçando outro jogador, essa questão da entrevista, da criança que pediu a camisa e diz que não pode dar e dá para o cartoloco. Esse tipo de coisa é aquilo, a inteligência emocional que precisava ter até uma cultura organizacional do clube, ponto. Mas fora isso, ele é o artilheiro do Sport na temporada e seria muito importante que nós fizéssemos um exercício e um esforço da torcida para tentar recuperar esse jogador. Porque se ele entra vaiado, ele vai jogar pior. Porque se ele já está tendo dificuldade, é uma pressão a mais. Se ele entra com apoio, e isso vai acontecer em São Paulo agora, tá? A gente está fazendo a caravana para Mirassol e a consciência da torcida que vai aqui de São Paulo para Mirassol é dar força para a gente tentar ajudar nessa parte de dar confiança ao jogador para que ele retorne a fazer gol e ajude o Sport. Então, é importante. É uma pena ele estar suspenso, porque são dois jogos fora de casa. Seriam oportunidades dele, com menos pressão, conseguir desempenhar. Mas por ser dois jogos, ainda tem o do Mirassol. E talvez ele entre
na partida com o Mirassol para voltar a marcar gols. Ele é muito importante para o Sport. Aqui eu não estou passando pano. A gente analisa e aponta quando o jogador joga mal, quando ele age de uma forma equivocada. Mas o exercício que nós temos é um jogador importantíssimo para a seguida do Sport no campeonato para subir para a Série A. Porque não dá para contratar mais, já passou a janela, e nós temos esse jogador como principal peça do ataque ao lado de Zé Roberto para que a gente volte a vencer e volte a Série A de forma mais tranquila. Então é esse o pensamento, é isso que eu quero colocar na cabeça do torcedor hoje. Comungo com você desse pensamento. Por mais na hora da raiva tudinho, tem que fazer não. Agora, tu sabe como é, né? Arena ou Ilha do Retiro, o jogador fez alguma coisa, quando pegar na bola, o que eu acho isso de uma falta de inteligência do torcedor que vai para o campo, porque está escalado. Vai fazer o quê? Né? Tem que dá força para o cara se recuperar, e não o contrário. E não pode mais contratar, etc, etc, etc. O cara vai ficar até o final do ano. Então, porra, bora recuperar o que é um ativo da gente e o que vai, se Deus quiser, subir com o elenco, o restante dos colegas aí, o restante do elenco rubro-negro.